A número regimental declara aberta a 21ª reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública da 1ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. O presidente solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor José Luiz Reis Júnior, tenente-coronel PM, subchefe da Arins, da Polícia Militar, publicado no Diário Legislativo, no dia 11/7, que encaminha a documentação que descreve os procedimentos administrativos e inquéritos policiais militares instaurados e em andamento alusivas às denúncias feitas pelo tenente-coronel da Reserva da PM, Domingos Sávio de Mendonça, durante a audiência pública realizada nesta comissão. Ofício do senhor Bernardo Pinto Coelho, Naves, subsecretário de Atendimento Socioeducativo da Secretaria de Estado de Segurança Pública, publicado no Diário Legislativo no dia 26 de julho de 2019, que informa que o requerimento solicitando providências quanto às denúncias formalizadas na audiência do dia 28 de maio de 2019, que debateu os problemas enfrentados pelos servidores e agentes do sistema socioeducativo do Estado. Ofício do senhor Dr. Jordane Campos Machado, diretor-presidente em exercício do Sindicato dos Médicos de Minas Gerais, publicada no Diário Legislativo, do dia 8 de agosto de 2019, que cumprimenta pela tramitação do projeto de lei que dá a denominação Instituto Médico Legal de Minas Gerais a Minas Gerais. A presidência solicita que seja anexado o ofício ao referido projeto. A presidência se acusa recebendo as seguintes proposições, das quais foram designados como os relatores. Projeto de Lei nº 897/2019, turno 1, deputado Eli Grilo, e 906/2019, no primeiro turno, deputado João Leite. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Projeto de Lei 872, em turno 1, de autoria do governador do Estado, que dá a denominação Instituto Método Legal, unidade integrante da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. O relator da matéria, deputado Eli Grilo, opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação, o substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não, em branco, ou conforme queiram votar, contra ou em branco. Como vota o deputado Eli Grilo? Sim. Como vota o deputado João Leite? Voto sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Fica prejudicado o projeto na forma original. Requerimentos 2.243 e 2.286 de 2019, de autoria do deputado Eli Grilo. Em votação, os requerimentos. Senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 2.246, 2019, de autoria da Comissão de Constituição e Justiça, e 2.334, 2019, de autoria do deputado Coronel Henrique, todos em turno único. Em votação, os requerimentos, os deputados aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Passa a presidência dos trabalhos ao deputado Eli Grilo, vice-presidente da comissão, considerando requerimentos de minha autoria. Assumo a presidência e devolvo a palavra ao deputado. Não, são os que estão constante na pauta. Você já leu? Esses são os do senhor. Oh, não tem de segunda fase, não? São os de segunda fase. Está aqui. Está aí os números. Ah. É só os números, não é de terceira fase, não. Assumo a presidência do trabalho e coloco em votação os requerimentos 2349 2351, ambos /2019, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, todos em turno único. Em votação, requerimento. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado esse requerimento, devolvo a palavra ao seu presidente, Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado Eli Grilo. Passa-se a terceira fase da ordem do dia. Compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Passa a presidência dos trabalhos ao deputado Eli Grilo, considerando requerimentos de minha autoria. Assumo os trabalhos e passo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues para a leitura dos seus requerimentos. Não. Isso não.
Primeiro requerimento, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência ter regimentais, seja encaminhado ao governador do Estado e ao comandante-geral da Polícia Militar e ao comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar, pedido de providência para que determine o imediato restabelecimento do atendimento do disco 190 e 193 do município de Ituiutaba. A cidade, polo regional, atende com serviços variados toda a região do Pontal do Triângulo Mineiro e tem no agronegócio e na prestação de serviços seus principais elementos e fontes de divisas. Deputado João Leite, recebendo a denúncia lá do Concep de Ituiutaba, que o 190 não está chegando à cidade, mas sim lá em Uberlândia. Eu falo isso, deputado João Leite, porque tive a oportunidade de trabalhar aqui no 190 da Polícia Militar durante 4 anos, e como despachante é importantíssimo que o graduado, seja ele soldado, cabo, sargento ou subtenente, que esteja como rádio operador, telefonista, ele conheça a circunscrição da sua área, até para auxiliar a viatura que está na ponta da linha a desenvolver melhor o seu trabalho com informações. Imagine que o cidadão está em Ituiutaba, diz que é 190 ou 193, cai em Uberlândia. Então, é necessário o restabelecimento o mais rápido possível. Esse é o primeiro requerimento. Segundo requerimento, seja encaminhado à Governadoria do Estado e à Polícia Militar de Minas Gerais, pedir providência para que sejam formadas 3 novas turmas do curso de formação de oficiais da Polícia Militar e, para tanto, que sejam convocados os candidatos excedentes no concurso público para admissão do CFO 2019, conforme documentação anexa. Outro requerimento, que seja realizada a visita à Central de Operações da Polícia Militar, o COPOM, no município de Belo Horizonte, para verificar em loco a estrutura logística, as condições de trabalho dos policiais militares e ouvi-lo quanto à notícia de ocorrência de perseguições, danos à saúde e aposentadoria precoce dos servidores lotados. Essa visita também nós convidaremos a Ascobom, convidaremos também a Aspra, o Centro Social dos Cabos Soldados, que acompanhe a visita ao Copom. Outro requerimento, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência de regimentais, seja realizado de Sapu, para debater a situação da barragem B1A em Brumadinho, que pertence à empresa Emicor Mineração e Terraplanagem. Está hoje manchete estampada no jornal O Tempo, deputado João Leite, a possibilidade de rompimento dessa barragem e onde estão 9 famílias que moram e que poderiam ser atingidas. Esses são os requerimentos, senhor presidente. Em votação, os requerimentos, ora lidos, pelo deputado Sargento Rodrigues. Aqueles que aprovam, um por cada vez, permaneça como estão. Aprovado. Devolvo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues, para que ele possa assumir de novamente os trabalhos. Obrigado, deputado Eligrilo. Sobre a mesa, requerimento, deputado Cássio Soares, líder do Bloco Liberdade e Progresso. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão de Prevenção e Combate ao Uso de Crack e Outras Drogas para debater o sistema de prevenção à criminalidade e as ações previstas e implementadas pelo Poder Público com a finalidade de prevenir e reduzir as violências e criminalidade em Minas Gerais. Em votação, requerimento, senhores deputados com a prova, permaneçam com 50, aprovado. Cadê os dados da outra reunião? Os dados... As informações da outra reunião. É. Eu quero saber quem já está presente. Esse já é o roteiro. Aham. Representante. O senhor está representando a GE. Aqui. Ok. Pavlovski. Ok. Ok. Presidência registra e agradece a presença do Coronel PM Ricardo Souza Neto, assessor-chefe da Assessoria de Acompanhamento Administrativo, representando o senhor Mário Lúcio Alves de Araújo, secretário de Estado de Segurança Pública, também que já se faz presente aqui no nosso plenário. Pois é. Presidência, retifica. Coronel do Exército Ricardo Souza Neto, assessor-chefe da assessoria de acompanhamento administrativo,
representando neste ato o senhor Mário Lúcio Alves de Araújo, secretário de Estado de Segurança Pública. Presidência, convido o senhor para que pudesse tomar assento à mesa aqui dos trabalhos. Também convidamos e registramos a presença do doutor Max... do doutor Max Galdino Pavlovski, procurador do Estado de Minas Gerais, representando o doutor Sérgio Pessoa de Paula Castro, advogado-geral do Estado. Doutor Max, por gentileza, à nossa esquerda aqui. Não sei se vai, a gente vai... Tira uma cadeira, parece que eles têm que estar espremido aqui. Acho que dá. Se quiser, pode ocupar isso daí também, doutor? Pode. Convidamos o tenente-coronel... Ronilson Edelvan de Salles Caldeira, subdiretor de Educação Escolar e Assistência Social da PMG, representando este ato, o coronel PM Giovanni Gomes da Silva, comandante-geral da Polícia Militar. Também convidamos o tenente-coronel BM Eduardo Cota Ramos, subdiretor de Recursos Humanos do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, representando o coronel BM Edgar Estevão da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Presidência convida a tomar assento à extensão da mesa, e eu pediria para que a gente pudesse permitir que as famílias pudessem adentrar, ao sargento Marco Antônio Bahia, vice-presidente da Associação dos Praças, que pudesse passar para a fila adiante, e também ao sargento Alexandre Rodrigues, presidente da Associação dos Servidores do Corpo de Bombeiros Militar. Presidência registra e agradece também a presença do capitão BM Wellington Almeida Teixeira, auxiliar da Seção de Recursos Humanos do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Presidência... Isso aqui foi convidado ou vou? Presidência também convidou o presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, Bruno Oliveira Alencar, presidente da COAB. Também foram convidados o Cabo BM Álvaro Rodrigues Coelho, presidente do Centro Social dos Cabos e Soldados. Presidência... Presidência vai solicitar que, considerando os assentos que ainda encontram vagos aqui no plenarinho, que os representantes dos familiares que se encontram, pelo menos aqui, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Em 11 cadeiras aqui dentro, que as esposas dos policiais que aqui se encontram pudessem adentrar ao plenarinho, porque certamente facilitará aí para fazer uso da palavra. São esposas de policiais e bombeiros, deputado João Leite, que filhos também, que tiveram, que sofreram ameaças e hoje estão alocadas no Lares Gerais de Segurança Pública, ainda criada na gestão do governo Aécio Neves, quando nós, deputado João Leite, trabalhamos muito para que esses residenciais fossem criados, para que pudessem... Não abriu ainda? Ah. Presidência também registra e agradece... Aqui na primeira fileira, por favor. Aí. A doutora Rita de Cássia Januzzi, delegada de polícia, coordenadora da Superintendência de Planejamento, Gestão e Finanças, neste ato representando o doutor Wagner Pinto de Souza, o chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Eu gostaria que as familiares pudessem tomar assento. Viu meu pensamento. Porque ele dá opção de compra para os caras. Hã? Opção de... Ué, o que você não quer? É mesmo? Isso. Olha lá, João. Pituxinha lá. É? Só que a Coab que tem que vender. E ela ainda não se move mais. Quem é essa tenente? Em registrar, pega os dados da tenente.
A tenente, primeiro tenente. Não tem jeito. Ah, primeiro tenente. Não, obrigado. Não, obrigado. Não quer saber? Não. Não, você fica aqui, manda o questionário seu, seu folgado. Hum? Questionário folgado. É aquela que do... Questionário de gente boa. Vou encerrar agora. Ah, eu não sei o que é delay. É um espaço. Essa daqui? Essa aqui. Ah, tá. Presidência... Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determina a lavratura da ata e encerra.